Eric Faria opina sobre nova casa do Flamengo. Em Rio de Janeiro não precisa de outro estádio. Jornalista diz não se opor a projeto rubro-negro, porém pede mais cuidado com Maracanã. O Flamengo já trabalha para construir um novo estádio, e o presidente do clube, Rodolfo Landim, já falou em capacidade para no mínimo 100 mil pessoas. Para o jornalista Eric Faria, no entanto, o Rio de Janeiro não precisa de outro estádio. Talvez eu seja um sonhador. Acho que o Rio de Janeiro não precisava de um novo estádio. Posso ser um pouco saudosista também, mas eu tenho uma grande relação com o Maracanã. E eu amo estar ali. Então, pode ter ocorrido mudanças durante os anos, mas acredito que a alma ainda está presente ali, disse o jornalista. O Maracanã precisa ajeitar uma coisinha ou outra em termos de contrato. É um estádio é tão especial, muito central, consegue atender todo mundo bem, o Maracanã é o estádio mais famoso do mundo. Não sou contra o novo estádio do Flamengo, mas o Maracanã precisa ser bem tratado, completou o Eric.